cocheira do Banco do Brasil abriu. Vai nele, João Mauro Kugel. E banda inverteu o sentido, João Mauro Kugel tá equilibrado, tá encaixado, veio pra parar embaçado. Palma dela, João Mauro Kugel de Cosmópolis. Ô Bruno, trabalho sensacional do trio de salva-vidas. Exatamente o que eu quero salientar no finalzinho dessa montaria. Primeiramente, eu quero posicionar vocês como esse boiadeiro monta correto em cima do touro, ó. Ele segura a corda americana com a mão direita e o Atlantis mostra os detalhes pra gente. Na contramão dele, olha o braço erguido, o braço de equilíbrio, como vai trabalhando como um leme, buscando na contramão. E pode soltar agora, Max. Ele bem posicionado, todo rodando na contramão, até aí tudo bem. Porém, agora, preste atenção no triângulo funcionando exatamente em cima da pinta. Olha o cigano chamando a cabeça do touro, tirando a atenção ali do João Mauro. Cadê a salva de palmas aos nossos anjos da arena? Os nossos salva-vidas, nota 83 pontos!